Clube FM. Clube. O rei das menininhas, Luan Santana, que ontem no Repórter Record... Não, como é que chama o programa? Profissão Repórter. Profissão Repórter. Ele esteve, a equipe esteve nos bastidores do Luan Santana, acompanhando tudo, foi muito legal. Se você é fã do Luan Santana e perdeu, pode procurar aí. No YouTube já deve estar, você procura lá que você vai se divertir bastante. Ficou legal a matéria, hein? Luan Santana é um fenômeno, né? O cara é gente fina. Gosto, é meu amigo, pô. Você tá querendo fazer moral, né? Tá filmando. E o que aconteceu? Foi ameaçado de morte o Bruno Mazzeo. Você ficou com medo também das criancinhas. Só porque tá filmando, viu? Isso aqui. Ameaçado. Ele costuma meter o pau no Luan Santana. Quem? Eu? Ah, te adoro, Luan Santana. Você é demais, cara. Eu sou seu... Você tem a coleção dele, não tem? Fã. Não, eu sou fã mesmo. Tô falando sério. Eu gosto. Quando eu gosto, eu gosto. Quando eu ia comer o compadre lá no rancho, quando eu ia com o meu compadre, com o meu compadre lá no rancho, ele só colocava o Luan Santana pra gente ouvir. Você gostava, né? Eu adorava. Conte. Deixa eu falar, De Pascoal. De Pascoal tem 6 meses de cobertura. Nesse período você volta quantas vezes quiser. O pagamento pode ser feito em 4 vezes. Entrada 30, 60 e 90 dias. Muito legal. Na Saudade, Castelo Branco, Presidente Vargas, Francisco Junqueira, Sertãozinho e em Batatais. Agora eu vou embora, mas agora tem sorteio. Vamos lá, sorteio! Bom dia, Clube! Bom dia, Clube! Estarei de volta às 6 horas da madruga em mais um Bom Dia Clube. E agora vamos ao sorteio do que, Ana Luísa? Primeiro prêmio do Bom Dia Clube, que é CD do Michel Teló mais camiseta clube. Quem leva? Outro Michel, Michel Gonçalves, do 9262, final 86. Muito bem, ele faz o quê? Passa aqui na casa da Clube, 9 de julho, 600, das 9 horas da manhã às 5 da tarde. E agora tem Quintal com Exalta Samba. É o último, a última apresentação do Exalta Samba em Ribeirão Preto. E só a Clube FM faz pra você. Só a Clube pode, só a Clube faz, o Quintal é nosso. Ah, aliás, as outras rádios nem Quintal tem. Ó, quem vai? Quatro pessoas. Quatro? Quatro. O Diego Nunes, do 9245, final 12. Que isso? A Júlia Maria Almeida Ivo, 9130, final 26. O Mário Júnior da Silva, 9287, final 70. E a Sandra Aparecida Tamini, 3024, final 33. Pode trazer um agasalho cada um, acompanhante também. É pra campanha, não é pra trazer um agasalho pra vestir aqui. Não, é pra campanha, doação. Pra campanha. Meninas, eu vou embora. E antes de ir embora, a Ana Luísa disse que tem um pensamento aqui pra falar. Eu tenho um pensamento, que assim, o homem é um bicho muito infeliz. Antes de você falar o pensamento, quero avisar que a minha personal training está me esperando lá em casa agora. Você viu a personal training? Pra malhar. Depois você olha no meu Facebook. Olha no meu Facebook. Ah, vamos lá, pode falar. É o seguinte, o homem é muito infeliz, porque além de ter peito sem leite, ovo sem casca, passarinho sem asa, pior de tudo é que tem saco sem dinheiro. Boa, Ana, boa, boa. No meu caso, não. Eu vou te mostrar o meu pagamento. Fui. Que falsidade! Fora do ar. Fora do ar, fala o que você quiser. Vai embora! Ele é uma fraude. Eu vou embora, que eu não aguento essa mulherada, Salvador. Tchau. Tá na Clube? Clube! Tá legal.